E aí, Brasil, beleza? Muito obrigado por ter entrado aqui no canal do YouTube. Meu nome é Samuel. O povo me conhece no Instagram como Mr. Bluezilla, porque eu tive muitos skylines aqui nos Estados Unidos azul. Eu vou fazer um vídeo pra vocês mostrando minha garagem. E hoje eu vou mostrar o Toyota MR2. Ele é T-top. T-top significa que o teto dele sai fora pra gente curtir o ar, tipo um conversível, mas não todo. Ele é, obviamente, azul, por isso que me chamam de Mr. Blue. Zilla, porque todos os meus carros são os azuis. Eu posso até te mostrar o caminhãozão aqui, lá, o azulzão. Então, galera, esse Toyota MR2, ele é original dos Estados Unidos, é do ano 95. Ele é um de seis nos Estados Unidos hoje em dia que é dessa cor de fábrica. Essa cor chama Tropical Blue, azul tropical, e ele só foi dado aqui nos Estados Unidos entre o ano 94 a 95, e só foram 18 carros. Nos 18 carros, até hoje, eu acho que 12 foram batidos e destruídos. E eu consegui comprar ele esse ano. Esse carro que foi meu sonho a comprar, porque eu, obviamente, como Bluezilla, eu adoro, eu amo a cor azul. E todos os meus carros têm que ser azul. Então, eu consegui encontrar ele. Ele estava em Oregon. Oregon é o estado em cima da Califórnia, que está 3 mil milhas de mim, de Nova York. Eu consegui comprar ele, trazer ele para cá. E hoje eu vou mostrar pra vocês um pouco dele, porque eu tenho um lugar personal no meu coração pra esses carros, porque foi o primeiro carro que eu tive nos Estados Unidos, quando eu tinha 17 anos de idade. Eu comprei um 1991 Toyota MR2 Turbo, que até hoje eu tenho ele. Ele tá lá no shop do Raul. Ele é um verde escuro. Ele foi meu primeiro carro nos Estados Unidos e até hoje eu tenho ele. Esses carros aqui vêm em duas configurações. Eles vêm com um motor que não é turbo, que é o 2.2 litro, ou eles venham com o turbo, que é o 2.0, motor 3SGTE. Esse carro aqui é non-turbo, ele não é turbo, motor é 5SFE, é o motor do Camry. Esse motor não estraga, ele não morre. Essa porra aqui vive até 1 milhão de milhas sem nenhum problema. Eu vou mostrar pra vocês. Eu adoro esses carros por muitos motivos. Primeiro, nada é comparado ao Sky. Esse carro aqui é o carro. É o carro, vocês sabem disso. Mas, galera, esse carro aqui é um dos carros mais tops que eu tive. Esse carro aqui, ele é Targa Top. Targa Top é o T-Top. T-Top significa que o vidro que vai aqui sai fora. Essa coisa aqui é muito legal. Isso aqui já não tem mais nos carros novos. Isso aqui foi feito só nos carros JDM do Japão. E ninguém faz isso mais. É que tem dois pedaços de vidro lá em cima, a gente tira fora, e ele tem um lugar pra pôr aqui atrás do banco. Eles estão aí, tá vendo? Esses carros aqui tem, o Toyota MR2 tem, Nissan 300ZX tem T-Top. Poucos carros do Japão e até uns daqui dos Estados Unidos que tem, mas não é fabricado mais. Então, assim, é melhor do que o conversível, porque o conversível, ele tira tudo off aqui, você não escuta nada, ar fica pegando na sua cara, entendeu? Então, assim, pro verão, pro outono, é muito massa dirigir com vidro pra baixo, com os T-tops fora. É uma experiência muito legal. E outra coisa, o motor é atrás. Aqui tá com o motor, tá vendo? Tipo o NSX. O NSX também é T-top. Então, assim, esse motor aqui é indestructible. Ele não morre. 4 cilindros, 2.2 litros. Eu vou tirar essa porra daqui fora. Eu vou tirar o motor disso aqui durante o inverno, porque o meu outro MR2, eu tenho um motor turbo completamente feito. Eu peguei o motor 2.0, eu fiz o abrimento no motor. O motor virou 2.3 litros turbo, e esse vai ser uma fera. Então, assim, eu não quero pôr o mesmo motor nesse carro que eu já tenho no outro carro. Então, o que eu vou fazer com esse carro? Aqui eu vou pôr um motor da minivan. O Toyota fez uma minivan de 6 cilindros, Toyota Sienna, que tem jeito de pôr nesse carrinho. Olha o tamanhozinho desse trem. E a gente vai pôr um motor de minivan. Durante o inverno eu vou pôr mais vídeos sobre esse carro. Eu pôr no motor dele aqui, motor da minivan nele. Vamos comparar, né? Esse carro aqui, ele pesa 2.400 libras, sem alguém dentro. A minivan é 5.000 pounds. 5.000 é o dobro desse carro. Então o motor
motor, aquele motor num carrinho pequeno desse aqui, você não tá entendendo o que que vai acontecer. Eu vou até buscar um supercharger, porque a gente pode pôr um supercharger nesse motor e vai ficar muito top. Vai ficar muito top. Eu já comecei a comprar umas partes pro carro e eu vou fazer ele top. Eu já comecei com os rodão, olha lá, ó. Essas rodas aqui é do Japão, é os Raze TE37. Eles são original do Japão. E eu tenho ele no 34, tá? Eles estão aqui, tá vendo? Então assim, essa roda é muito filé, muito filé. Então, vamos lá, galera. Deixa eu mostrar pra vocês aqui como que é tá nesse carro aqui. Por muitos anos, o povo aqui nem estava interessado nesse carro, nos Toyotas, no MR2. Nos anos 90, todo mundo estava interessado no Supra. O MR2 não pegou muita fama, mas assim, hoje em dia tem o povo que gosta desse carro, igual eu. Em New Jersey tem uma montanha que chama Bear Mountain. Lá a gente faz encontro uma vez ao ano e chega uns 200 MR2 lá. Mas esse carro aqui começou a pegar muita fama hoje em dia nos Estados Unidos, porque os carinhas começaram a comprar ele e pôr motor do Honda, motor do K20 Honda, que esses motores são bem mais potentes do que o Toyota, o flow de ar nele é bem mais potente e o povo começa a fazer 700, 800 horsepower com ele, bem fácil, só por um tubozinho. Então o povo tá tacando pau em cima dos MR2 comprando e subiu o valor desses carros. O meu primeiro MR2 eu comprei ele em 2010, eu paguei $1.600 nele, porque ele tem só 54 mil milhas. Hoje aquele carro é valorizado a $22 mil ou mais, 20, dependendo quem compra. Os carros começaram a valorizar muito mais, não igual o Supra, né, porque o Supra subiu muito o valor. Hoje em dia, pra você comprar um Supra, marcha, 6 marchas e 2 turbo, twin turbo, original da fábrica, você vai gastar entre 80 a 100 mil dólares, dependendo nas milhas. Então assim, não ficou alto igual o Supra, mas começou a multiplicar em preço, porque até 4, 5 anos atrás, você podia comprar um carro desse por $5 mil. Hoje em dia, um turbo original da fábrica, em boas condições, você vai pagar entre 15 a 20 mil dólares. Então o preço subiu mais de 3, 4 vezes. Então assim, motorzinho de Camry não vai nenhum lado. Você pode descer cacete nele aí, que ele não vai nenhum lado. E aí grita, esse carrinho grita aí, ó. Por causa que o motor não é potente. Então a gente, no inverno, agora vou tirar a transmissão fora, eu vou pôr a transmissão do turbo nele. Vocês vão ver, vai ficar muito legal o carro. E uma coisa que eu fiz aqui, eu pus essas rodas. As rodas são muito mais largas do que vem no carro. As rodas que vem no carro são de 15 polegadas. Essas aqui são 17 e bem mais grossa. Então por causa disso e os pneus agressivos que eu pus nele, qualquer buraquinho que eu passo com o carro, a roda tá batendo no chassi. Então eu tenho que levar, eu tô com um negócio lá em casa pra fazer um roll. Ele amassa por dentro do fender, ele amassa aquele pedacinho de metal pra cima, pra roda não ficar batendo nele. Então eu tenho que fazer isso aí o mais rápido possível, porque fica uma bosta ficar batendo o carro sempre aqui no fender. E também ele faz uma linha no pneu, né, que fica tocando. Fazer isso aí o mais rápido possível pra não ficar batendo. Porque olha só, as rodas ficam quase pra trás, tá vendo? Fica bem ali. E chegamos aqui na minha pizzaria, vou mostrar pra vocês aqui umas coisinhas a mais do carro. Vamos lá. Aí tá o azulzão. O carro, ele, o motor, ele é no meio. E é no meio por quê? Porque ele ainda tem um trunk, tá vendo? E até espaçoso mesmo, né? Essa ferramenta aqui, que eu vou arrumar umas coisas aqui. Então eu uso ele os dias bonitos igual hoje, né? Dia bem lindo. Então família, eu saí da minha primeira pizzaria aqui agora, tive que arrumar umas coisas lá dentro. Eu também tô divertindo um pouco com o carro, porque a gente já tá em outubro aqui nos Estados Unidos, aqui em Nova York, e daqui a pouco fica frio. Então assim, com o frio aqui fica muito difícil de dirigir com esses carros na rua, porque primeiro, aqui em Nova York eles tacam sal na rua quando começar a nevar, por causa que a neve no chão e congela, aí todo mundo fica patinando nos carros, fica batendo os carros. E o problema disso é que esses carros que foram feitos no Japão dos 90, então esses carros são mais ferros, são mais feitos diferentes.
diferente dos anos 90. E se você tiver alguma parte do seu carro que não tem pintura e tá o metal aberto, e pegar esse sal e a água do inverno, ele corrói e põe ferrugem. Aí o valor do seu carro vai para lá, começa a dar problema, suspensão fica corroída. Então, para eu evito dirigir meus carros no inverno, eles ficam na garagem, e eu uso minha caminhonete, o Ram. Eu também tenho um 2021 Acura RDX, que eu uso pra família. E obviamente é azul. Todos meus carros são azuis. Então, Mr. Bluezilla, é justamente por isso. Todos meus carros são azuis. Mas é difícil, né? Porque a gente faz assim, aqui é fim de outubro pra novembro. Então novembro, dezembro, janeiro, fevereiro. Até começando março, começa a esquentar. E por causa das chuvas de março, a chuva limpa a rua. E aí dá pra gente começar a dirigir os carros de novo. Então a gente fica 5 meses parado, sem poder fazer nada. Assim, eu literalmente no inverno eu vou na garagem, eu ligo os carros só para dar aquela esquentadinha neles, e a gente não faz nada em encontro de carro. E próximo ano, antes de ficar quente, eu vou ver se eu consigo comprar um outro carro. Quem me conhece sabe que carro que eu tô querendo comprar. Eu não gostei da Lamborghini. Eu tinha a Lamborghini Huracan, eu não gostei dela. Então, assim, eu acho que a Lamborghini foi muito só pra... É um carro assim que você só mostra, ó, tem dinheiro, tem essas coisas. Mas não é um carro filé pra dirigir. Mil vezes prefiro dirigir o 35, o R35 que eu tinha, ou o 34. Vou mostrar pra vocês aqui atrás. Minha opinião. Esse Toyota é clássico japonês. É uma daquelas coisas que eu literalmente adoro dirigir. Eu, desde 2010, eu sempre tive um desses carros. Tinha um ponto que eu tinha 3. Não sei se tem nesses carros do Brasil. Se tiver, deve ter muito pouco. Nossa senhora. É isso aí, é aquele negócio que eu falei com vocês. Que a roda tá tocando na lata. Tá vendo? Fica fazendo essa porra. Até cheiro de pneu, tá? Espero que vocês curtiram esse vídeo. O meu Toyotinha é muito especial pra mim, porque, falei, foi do primeiro carro que eu consegui comprar na América, que eu tinha 17 anos de idade. Carro baratinho, mas com dinheiro e com paciência pode fazer ele bem legal, entendeu? Pondo aqui na garagem, no lado aqui do 34. Se vocês curtiram o vídeo, por favor, dá um like aí no vídeo, faz um subscribe, manda pros seus amigos. Vou começar a postar muito mais conteúdo pra vocês. Muitos encontros ilegais, assim, de noite, entendeu? Igual o outro vídeo, tem outro vídeo, vou pôr o link aqui embaixo pra vocês verem. Então, obrigado aí, galera. Obrigado por ter assistido e até no próximo. Falou!